Pessoal, bom dia, bom dia, bom dia. Pessoal, que bacana, pessoal. O mar se encontra com o rio. Olha que bacana. Marzão, banco de areia, mar, coqueirinho. Que bacana. Os pescadores. Aqui é a curva do rio que deságua no mar. Que bacana, pessoal. Dona Angélica tá ali se lavando. Aí, ó. Tá um riozão. Bacana, né, rapaz? Lugar bonito. Esse lugar, pessoal, chama-se Barra do Una. Barra do Una. Os porvinhos pegou a Dona Angélica. Pessoal, essa água é limpa, tá? Ela é escura assim, motivo das folhas. Bacana. Marzão lá, ó. Olha o marzão. Olha lá o marzão. É água de cachoeira, Angélica. Não viu o senhorzinho pescando? Falou? É três minas d'água. Entendeu? Desce das montanhas. Maravilhosa! Bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite. Maravilhosa água. Uma delícia! Eu tava ali, gente, embaixo do pé de coco, aí tinha uns bichinhos mordendo. Aí eu me Gente, mas é uma delícia. A água tá geladinha. Muito bom mesmo. Dá nem vontade de sair. Que paraíso esse lugar. Gente, aqui chama-se. Ó, aqui passou. Aqui das ondas, né? Gente, vamos caminhar um pouquinho. Andar aqui, ó. É um lugar maravilhoso, tá bom? Aqui chama-se a Praia Barra do Una. No litoral norte de São Paulo. Aí tem esse cantinho aqui, ó. E a água. Oh, aparentemente olhando, parece que tá bem suja, mas não. É por causa das folhagens. Entendeu? Ó. Nossa, é mesmo, hein? Que água gostosa, cara. Tá uma delícia, senhor. Olha. É realmente as folhagens, ó. Olha o tanto de folha, ó. Realmente, tá? Mas olha, aparentemente você olhando assim, parece que está suja, mas não é água suja, não, gente. É água limpa, está uma delícia, está geladinha. Recomendo sim para vocês me conhecer esse paraíso. Chama-se Praia Barra do Una, no litoral norte de São Paulo. Aqui a pessoa quer tomar banho de rio, toma banho de rio. Maravilhosa! Quer tomar banho de mar, toma banho de mar, né? Maravilhosa, nossa, geladinha. É que os bichinhos ali mordeu. É por isso que tem, ó, é por isso que tem que trazer repelente, tá bom? Traga repelente. Isso é importante também. Aí os bichinhos mordeu um pouquinho. Mas a água aqui, ó, dá pra você. Nossa, tá geladinha. Gelada, mas gelada mesmo, né? Deliciosa, gente, olha, ó. Uma bacana, delícia. Pessoal. Aí, eita, pessoal no barquinho. Não, aqui dá pra. Nossa, você andar de barquinho aqui é maravilhoso, viu? Muito bom. Eu acho que tem que alugar pra você dar uma andada. Uma mata, pessoal, aí, ó. Vendo? O marzão tá ali na frente. Vamos lá mostrar o marzão, Dona Angélica? Que aqui já tá tão gostoso, gente. Tá geladinha essa água. Ó, tudo aqui
realmente muito bom, um paraíso esse lugar, olha só, maravilhoso, praia Barra do Una. Ei, tá lá, não é fundo não, ó. Olha o homem, desceu do barco, olha lá. É, deu pra descer, está aí. Tá caminhando, olha lá. Legal, né? Vamos lá, dona Angélica. Parece que era fundo, né? É que tipo assim, a gente tem medo, mas olha. Não, aí já é o canal, Angélica. Tá vendo? Aí já é mais fundo. Aí aqui eu já tenho medo. Já fico com medo. Gente, esse aqui, ó, é o riozinho, né? E ali é o marzão, tá? Então, tipo, água geladinha, uma delícia. E depois o outro lá é o marzão. Gente, esse paraíso aqui chama-se Praia Barra do Una, no litoral norte de São Paulo. Maravilhoso. Venha conhecer. Estava ali, ó, debaixo do pé de coco. Lá do pezinho de coco, pessoal. Eu vou gravar um vídeo aqui, ó, mostrando, né? Olha os nossos chinelinhos. Aí eu vou colocar aqui. Aí, pessoal, bacana. É onde entra os barcos, né? Pra ir pra dar os passeios em alto mar. Aí, muito bacana. Olha que praia linda, gente. Barra do Una, ó. Agora, aqui é o marzão, o mar, o rio. E o rio. A água ali tá geladinha, gente. Gelada. Agora eu vou experimentar a do mar. Vamos lá. Pra cair não pode, Vanessa. Pra cá, filha, ó. É bacana, pessoal, ó. Aí, ó. Ó que lugar bonito, ó. Muito bacana.